Com o mini carro elétrico Jeep Rally, seus passeios em família serão mais animados e descontraídos. Fabricado em polipropileno e ferro, este carro infantil possui duas formas de uso: através de controle remoto, onde você poderá controlar os movimentos do carrinho, e pelo pedal acelerador, para que a criança possa acelerar e dirigir por conta própria. Este mini veículo possui dois níveis de velocidade e suporta uma criança de até 30 quilos. Completo, ele possui buzina, cinto de segurança, retrovisores, banco e duas portas com travas, para que a criança se sinta um verdadeiro motorista. Com ele, você também pode ouvir suas músicas do smartphone, tablet ou iPod, através da entrada e do cabo P2 que já vão no painel do carro. Além disso, ele acende as luzes dos faróis, milhas e do painel, emite sons e possui bateria recarregável. Faça a alegria do seu filho e compre já esta mini cópia do Jeep Rally.